Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Lulu e sejam super bem-vindos no meu canal. Hoje eu tô aqui porque eu quero mostrar o meu Planner 2020. Bom, me desculpem se o som tá muito ruim, é que eu tô com esse fone pra não entrar muito barulho. Eu não sei se isso entra ou não, se eu tô escutando música, então eu vou gravar de primeira assim. O meu Planner, ele é esse. Eu peguei ele, gente, segunda-feira, então você fez apenas 3 dias. Ele é esse da Capricho, bem nice, ele é muito bonito, só Capricho mesmo pra criar coisas assim tão incríveis quanto esses planners que estão bombando, planners de caderno. Logo que eu abro, eu vou tirar já. Logo que eu abro, gente, ó a gata ali, gente. Logo que eu abro, dá licença, gente, desculpa, tá que esse vídeo é legal sempre. Aqui logo que eu abro tem esse, não tô focando muito porque a claridade tá vindo, mas tem esse azul bebê com estrelinhas, tem sempre aquele bolsinho, normalzinho mesmo, e tem escrito nesse bolso This Girl Can, no próximo Honey. Aqui tem os lindos adesivos, que são coisas lindas que a Capricho também, né? Capricha. E o mais legal é que se eu perder o meu planner, a pessoa não fica vasculhando todas as coisas que eu botei. Porque tem aqui, ó. Planner 2020. Hey, this school planner is mine. Please come. Então, oi, né? Esse planner é meu. Por favor, me ligue. Então, aqui tem o número de telefone e o negócio do planner. Aqui tem algumas perguntinhas normais. E aqui eu ainda não botei a minha foto, eu ainda dei um detalhe. Gente, é lindo. Eu amo tudo isso, eu acho que é lindo pra caramba. Tem o calendário normal mesmo. Calendário normal de 2020, 2021. Tem aqui os feriados internacionais, Confins, são coisas importantes e tudo mais. Tem Willis que eu quero, que eu preciso e que não noto. Só porque eu não preciso. Não botei nada ainda porque eu não preciso de nada. Bye bye money, hello money. Isso, gente, é bem legal. Viu, gente? Eu tô fazendo aí, tô anotando e tudo mais. Daí tem checklist, essas coisas, make it happen, tem metas, tem negócios de trabalho, de viagem, let's travel. Tem outras coisas. Aqui, ó, daí já começa a parte mesmo do planner. Tem o planejamento de 2020 total. Gente, desculpa que a claridade tá vindo pra cá, então eu vou tentar baixar a cortina pra não bater tanta claridade. Em mim não fica claridade nenhuma, assim, pra vocês verem. Mas no planner fica, então vou tentar baixar. Viu, gente? Fica um pouquinho mais escuro aqui, mas tudo bem. Deixa eu até ligar a luz. Viu, gente? Melhorou. Piorou. Gente, piorou, tá? Então vou deixar assim mesmo. Mãe, dá oi. Oi. Gente, eu só tô fechando porque não dá pra ver nada. Bom, aqui tem as minhas planejamento. Como que agora dá pra ver bem melhor, ó. Negócio da viagem também que eu tinha falado. De metas, ó, make it happen. A Capricho é demais. Daí tem aqui tudo normal, assim, de janeiro, né, de fevereiro, vou mostrar o tema pra vocês. Porque de janeiro é um tema piscina. E de fevereiro é esse tema aqui. Daí tem de março, que é um tema muito bonitinho. Ele é um tema assim, olha. De abril é um tema de cacto. Abril é um tema de cacto. Tô tudo em branco ainda porque eu só fiz janeiro e fevereiro. Maio daí já é o mesmo tema do que os outros de janeiro. E daí tem aqui, olha, gente, que é Stay Nice. Então,
as frases que tem. E aqui tem assim, ó. Dá oi, Lorena. Oi, dá o que, por favor? O que você quer? Quero esse. Obrigada. Tem take note. Tem no cantinho que são algumas notas que eu posso botar. Fresh ideias, né? Que são ideias fresh. Ideias de verão. Tem take note, fresh ideias de novo. Fresh ideias é mais esquecido. E o legal, o final do planner é bem legal, porque tem escrito bye bye. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou lançar uma Bye bye. Ei, você? Hey, see you in 2021. Né, tchau. Hey, oi. A gente se vê em 2021. Eles já estão até programando pra isso. Daí, gente, deu esse planner aqui. Sou muito Daí eu comprei, tava R$31,90 e ele saiu por R$30 com outras coisas. Daí eu também comprei também da Capricho essa cartela de adesivo super metálica que eu amo. Daí eu fiz aqui em casa esse marcador de página mesmo pra marcar. Ele ficou bem feio, mas tudo bem. E esse foi o vídeo, foi o meu planner de 2020. Ele é muito bonito, a Capricho sempre arrasa nos modelos dos planners, arrasa por dentro, junto também com os cadernos. Agora eu vou abrir a cortina, gente. Não bate na porta. Porque fica melhor com a cortina aberta. Mas, né, até minha tom de pele não, mas tudo bem. Tchau, ignorem os barulhos e ela tá de novo, a vizinha tá passando de novo aqui. Tchau!